L'Italia, un'opera unica, un susseguirsi di emozioni. Le vette maestose delle Alpi, delle Dolomiti e degli Appennini. Le dolci colline e le belle pianure. Minuto è un progetto lindo, è un film delicato, lirico, che fala sobre um assunto que a mim me interessa muito, que é música, especificamente o jazz. Um brasileiro ter tido a ideia de realizar um filme onde o jazz é abordado. Afinal das contas, o jazz é um dos segmentos mais importantes da história da música. E um brasileiro abordar esse assunto me fascinou. O Jimmy Newton é um filme que fala de comportamento, ele fala sobre o ser humano. Eu costumo dizer que nenhum dos personagens passam na história sem alguma conotação forte. Todo mundo tem algo a dizer. Eu acho que o ser humano, a todo momento, sempre está em busca de explicações, atrás dos seus objetivos. E muitas vezes a gente determina a forma com que a gente pode chegar até esses objetivos, só que no meio do caminho, os rumos acabam sendo outros. E o Diminuta traz isso, traz muito essa questão através do personagem do Christian, que é um cara determinado e que vê no seu talento a grande oportunidade de vida. É um músico que já começa por ser um pianista. Eu acho a trama uma trama muito bacana, musicalmente falando, porque é o que acontece muito na vida real do músico, não diria brasileiro, acho que o músico universal, não é um privilégio do Brasil você viver uma situação como essa. Eu acho que muitos músicos do mundo vivem esse drama de quererem e não poderem, e não terem, né? E não serem capazes de colocar na cabeça dos outros o que ele sente. Esse roteiro é que, embora ele seja um filme musical, porque ele é pontuado por ações e intervenções musicais, ele não é um filme musical, né? Na verdade, ele é um filme de amor à música, sobretudo a mais livre de todas, que é o jazz, o blues. Me convidaram para fazer o pai do protagonista. E se deixar ele levar na bagagem, leva minha flauta. E a gente se distrai lá nos intervalos das filmagens. Vai dar certo. Obrigado. Protesa nel mare, l'Italia racchiude nel suo territorio arte, archeologia, cultura, storia, tradizioni, sapori unici al mondo. Spettacoli e tradizioni.
paesaggi unici e borghi incantati. Le grandi civiltà del passato. Então, o que eu pude ver pelo roteiro é que é uma história que todo mundo vai se ligar nela, porque é uma história de amor, é uma grande história de amor pela música, de amor pelos seus projetos pessoais, enfim, cada um da sua maneira, na sua trajetória. Eu vou fazer a Júlia, que é uma personagem delicada, que sofreu um grande trauma na vida, eu acho que o maior trauma que uma pessoa pode ter, e a vida dela, a partir de então, é em função desse trauma. E o corte na vida dela que esse filme dá é nesse momento. E por causa disso, ela é uma personagem muito profunda também, muito sofrida. E eu gosto de personagens assim, eu gosto de personagens com emoções fortes, sejam elas quais forem. Seja de alegria, de tristeza, de desespero, porque eu acho que é onde dá pra gente trabalhar a nossa sensibilidade. Então eu tô muito feliz com a Júlia, eu acho que vai ser um grande trabalho. E estou na expectativa da gente começar a filmar e não vou contar mais, porque senão realmente não vou tirar as surpresas do filme. Li o roteiro, achei uma trama maravilhosa. Fico felicíssimo de encontrar personagens que terão um significado enorme, até para a cultura do aprendizado de jovens músicos, para pessoas que estão pensando em abandonar algo que é relativo à música e que talvez por uma força superior acabam por determinação, por um poder de superação, encontrar o seu caminho através da música. Porque a música sempre tem que vencer. E fico feliz de um dos personagens ter aí uma pequena relação com a vida que eu tive, um personagem na história do jazz que certamente terá uma importância relativa na história do personagem principal, o Christian, e eu fico feliz de ter uma pequena semelhança com a história da minha vida. Bom, a Charlotte é uma cantora que é extremamente talentosa, canta absurdamente bem. E eu, não só eu, como as pessoas vão se identificar muito com ela, porque ela é a típica cantora do que está acontecendo aí no mundo. São várias cantoras que têm um baita talento, mas infelizmente, pela emoção, se entregam a alguma dependência química, ou por algum deslize, entrega de bandeja aquele talento maravilhoso por causa de um amor. Isso a gente vê acontecendo muito no mundo, no dia a dia. E então você vai se identificar muito, eu me identifiquei, principalmente musicalmente falando, porque é uma cantora que a gente quer abraçar, porque a gente está vendo ela perder aquela oportunidade maravilhosa que ela está tendo ali, naquele momento na vida, por causa da emoção, por causa de um amor e por causa da dependência, infelizmente. Mas é uma mensagem muito boa que a Charlotte vai estar passando e ela vai tirar o fôlego de muita gente que estiver assistindo e vai se emocionar bastante com ela. Porque é um filme que realmente dá vontade de ver. Eu acho, assim, eu imagino, quando eu li o roteiro, ficar, sabe, sentada numa poltrona gostosa, talvez tomando um vinhozinho e vendo esse filme, ouvindo as músicas lindas que vão ser tocadas e participando dessa história que é tão delicadamente contada também. E eu acho que o grande sonho de qualquer cineasta é filmar na Itália, que é o berço da cultura mundial, e o Projeto Diminuta está tendo essa oportunidade, onde nós estamos fazendo grandes parcerias com órgãos italianos que foram inseridos no projeto por gostarem mesmo, né, da proposta do filme, por apostarem no resultado final da obra.
se esse projeto chegar ao começo, meio e fim, certamente terá todas as chances de fazer parte da história do cinema brasileiro. Assim sendo, eu desejo o maior sucesso para os diretores, para os produtores, para os investidores e para aqueles que acreditaram nesse projeto. Parabéns! Thank you.